projeto interessante dele foi casar todo o conceito que a gente tem, que é o Lidl oferece um Natal para todos, e explorar as questões dos personagens, que são personagens que todo mundo conhece, todo mundo vai reconhecer. Quem é que não tem aquela tia, quem é que não tem a mãe tradicional. E o interessante foi o formato que a gente encontrou de fazer esse filme. Ele tem, a princípio, uma cara super tradicional de Natal, tradicional, mesa, família. Mas o formato que a gente foi buscar, da maneira que entra no personagem, dá uma dinâmica, uma cara um pouco mais moderna para isso. Curtam bastante, assim como curtam Natal. Natal Deluxe Lidl. Luz para todos.